Oi, gente. Eu, Cati e Cassiano. Gente, eu tô. Quinta-feira. Papai, papai, eu. Papai, papai, eu sou tudo. Papai, tá bonito. Tchau. Você tá no passado que tá batendo tudo. Eu cheguei. Eu vou fazer tchau. Tchau, filho. Oi, filho. Fudei. Onde tem barriga? Fudeu. Onde tem barriga? Papai! Gente, tô bicho. Gente, tô pequeno. A minha sua. A minha moleca, você é minha queda. Deixa.